Olá pessoal, boa noite a todos, boa noite especialmente você que está se preparando para o concurso da Secretaria da Fazenda do Estado de Minas Gerais. Vamos fazer um aulão aqui que eu espero que seja um aulão ao qual vocês atribuam a nota 10. É, trazendo questões da Fundação Getúlio Vargas sobre temas muito importantes, principalmente em termos referentes à sujeição passiva, responsabilidade tributária, lançamento tributário, coisas que são de gigantesca importância na atividade fim de auditoria fiscal no Brasil, beleza? Mas sem mais delongas, vamos para a taxiar, vamos decolar. Sejam bem-vindos, Jardim Ferreira, boa noite, Marcelo Ferreira, boa noite também. Vamos direto para a nossa primeira questão, que diz... O seguinte. Alexandre Pérez, com 14 anos, passou a receber valores a título de propaganda no seu canal do YouTube, com receita superior à isenção do imposto de renda das pessoas físicas. Essa é a sala opção que indica a situação de Alexandre por ele ser menor diante do imposto de renda da pessoa física. Bem, maneira direta de se cobrar o artigo 126 do CTN, né? Falando de um caso de uma pessoa que é um menor incapaz, com 14 anos de idade, e que, apesar disso, obviamente tem capacidade tributária passiva, pode ser sujeito passivo das relações jurídicas tributárias. Todo mundo tem que memorizar o artigo 126 do CTN e ter a exata noção do que, é que ele significa. Ele significa, basicamente. Que qualquer pessoa, absolutamente qualquer pessoa, pode ser sujeito passivo de tributo, bastando que pratique o fato do tributo. Lá se diz que a capacidade tributária passiva, que é, na realidade, a capacidade de ser sujeito passivo da relação jurídica tributária, ou seja, de figurar como devedor nessa relação jurídica, independe de várias coisas que são relevantes para o direito privado. Primeiro, independe da capacidade civil das pessoas naturais. Aquele exemplo clássico, a criança né, com dois meses de idade pode já estar trabalhando uma novela, por exemplo, e se receber o pagamento no seu CPF, tem que pagar o imposto de renda. Aqui fala-se de algo semelhante, né? Um garoto de 14 anos de idade, bastante comum, né? recebeu renda e, portanto, pode ser contribuinte do YouTube. O valor foi acima do limite de isenção do imposto de renda, portanto, está sujeito à tributação. Lembrar que o dispositivo também trata, também diz, no tocante às pessoas jurídicas, né? que a capacidade civil independe da pessoa jurídica está regularmente constituída. Basta que ela configure uma unidade econômica ou profissional. Olha que interessante. Pessoa jurídica só existe a partir do momento em que você registra os atos constitutivos lá no órgão competente. Normalmente, se é uma pessoa jurídica comercial, vai ser na junta comercial. Então, a partir dali, existe pessoa jurídica. Só que vocês sabem que é muito comum que um sujeito coloque determinado negócio, né, comece a atuar dizendo, não vou registrar nada ainda, só se der certo eu vou registrar. Pratica vários faturadores de imposto de renda, pessoa jurídica, e... Quando o fisco vai fiscalizá-lo, vai lançar diversos tributos, inclusive tributos típicos de pessoa jurídica, como é o IRPJ. Aí o sujeito vai dizer: Eu não sou pessoa jurídica. Realmente não o é. Pelo direito comercial, empresarial, só é pessoa jurídica a partir do registro. Mesmo assim, o tributo vai ser cobrado. Claro que você não poderia beneficiar o sujeito por conta da sua própria torpeza. Ah, já que você não registrou tributo, não registrou sua pessoa jurídica, não vai ter que pagar tributo. Então vai ter que pagar sim. Além disso, o dispositivo também diz que é irrelevante se a pessoa ela está sofrendo alguma limitação ao direito de exercer atividades, exercer profissões, por exemplo. Teve um caso de uma questão recente, recentemente cobrada, que falava que o Conselho de Medicina suspendeu o exercício da medicina por parte de um médico. Só que ele continuou trabalhando, exercendo a medicina é ilegal, exercício irregular de medicina pode ser punido até na esfera criminal. Contudo Sobre o ponto de vista tributário, o que você quer saber é: ele prestou serviços médicos, prestou. Então vai ter que pagar o ISS. Recebeu rendimentos, recebeu. Vai ter que pagar o imposto de renda. Então, basta que o gerador aconteça para que você tenha capacidade tributária passiva. Questão que eu considero bastante simples e que, no final das contas, tem como gabarito a alternativa D. Olha só. Item a Só pode ser contribuinte se for emancipada. A emancipação é importante para o direito privado, para o direito civil. Para o direito tributário, basta praticar o gerador que você vai ser contribuinte aí não, o contribuinte será um de seus pais aqui a gente tem que tomar cuidado porque tem gente que atrapalha porque lá no artigo 134 do CTN aparece uma lista de pessoas que vai responder por débito de outras desde que cumpridos alguns requisitos né? na impossibilidade de cobrar do contribuinte se aquelas pessoas que estão ali listadas atuaram ou se omitiram, contrariamente ao que delas se esperavam, elas vão pagar tributo, mas vão pagar na condição de responsável. Cuidado, são inúmeras as questões de prova que dizem fulano de tal vai ter que pagar, ele é o responsável. E tem gente que atrapalha porque vê, ah, o cara é contribuinte, então ele é responsável por pagar. Claro que não, você que estuda direito tributário tem que lembrar que uma coisa é o contribuinte, outra coisa é o responsável. Se a criança recebeu rendimentos, ela é contribuinte no imposto de renda. O pai é que vai fazer o recolhimento. A criança mal sabe né, atuar nesse mercado, nesse mundo, né, digamos assim. Tem alguns que não sabem até demais. Mas o pai é que é, é responsabilizado pela lei por preencher o DAF, o documento de arrecadação das receitas federais, e recolher o imposto de renda. Certo? O pai é que vai ter fazer recolher, mas em nome do filho. Se o pai se omite indevidamente, não dá para cobrar do filho, aí o pai vai pagar como responsável. Porque contribuinte é só quem tem relação pessoal direta com o fato gerador. E quem tem relação pessoal direta com o fato gerador do imposto de renda? Quem recebeu o rendimento. Então, se a criança tem um site no YouTube e está dando grana, a criança é o contribuinte. Mesmo que o pai tenha que recolher, recolherá no nome da criança. Se o pai não o faz, aí podem cobrar em nome do próprio pai, mas na condição de responsabilidade responsável tributário nunca na condição de contribuinte beleza depois item C não há incidência de IRPF para pessoa física claro que há seus pais serão solidariamente responsáveis mesmo que seja possível cobrar do menor aí é aquela cobrança muito importante do CTN artigo 134 que começa dizendo na e aqui eu vou colocar com letras garrafais impossibilidade impossibilidade de exigência, de cumprimento da cumprida obrigação pela pessoa, pelo contribuinte, né? Aí algumas pessoas vão responder solidariamente com ele, mas se for. Impossível cobrar do contribuinte, então cobra-se do menor para que o pai pague em nome do menor. Se não faz, aí o pai vai ser cobrado pessoalmente na condição de responsável tributário. Questão número um, questão simples, certo? Mas aqui a gente abordou vários outros aspectos que podem vir a ser abordados, então memorizem o artigo 126 e tomem cuidado nas provas de concurso público para não misturar contribuinte com responsável. Não use o sentido comum da palavra responsável. Se você disser, ah, quem vai ter que pagar ele, ele é responsável por pagar... Aí você vai colocar nessa lista também quem é contribuinte. Você tem que verificar se quem vai pagar vai pagar tendo praticado o fato gerador, hipótese em que pagará na condição do contribuinte, ou sem ter praticado o fato e possa em que pagará na pessoa, na condição de responsável. Vamos para a questão subsequente, questão número 2, que diz o seguinte: a empresa Modas ABC Limitada adquire o fundo de comércio da empresa Roupas GF Limitada, ambas atuantes no ramo de comércio varejista de vestuário. Eu sempre trago essa questão quando vai estudar concurso da Carlos Chagas, porque essa é uma questão muito bem feita no tocante à correta abordagem do artigo 133 do CTN. Vocês têm que lembrar sempre: quem compra uma filial, um fundo de comércio, uma unidade isolada, quem compra uma unidade que pertencia a outra pessoa jurídica, quem compra vai responder pelos débitos que não foram pagos. Atenção, relativos a filial, a unidade adquirida, não é por todos os débitos. Se a empresa X tem 10 filiais e aliena só uma unidade para a empresa Y, a empresa Y passa a ser responsável pelos, pelos tributos não pagos referentes àquela unidade. O ICMS, por exemplo, relativo às mercadorias saídas daquela unidade. Não são todos os tributos, são os tributos, repito, daquela unidade. Muito bem. Então, se o sujeito adquiriu, ele vai responder. Aí eu digo, vai responder sempre, mas tem um detalhe. Responder sempre se quem adquiriu vai continuar a exercer a mesma atividade naquela filial. Se o sujeito comprou aquela unidade que vendia roupas para ali instalar uma loja de venda de pneus ou de alinhamento e balanceamento, certo? É outro ramo. Aí nesse caso não vai haver essa responsabilidade, tá? Deixa eu só fazer um negócio que está me atrapalhando não vai haver essa responsabilidade aqui a questão diz de maneira muito clara, olha ambas atuantes no ramo de comércio para registro de vestuário deu até os nomes bem clarinhos, né a modas e roupas a partir de então, modas ABC passa a explorar a atividade do fundo de comércio adquirido deixando muito claro que quem comprou vai atuar na mesma área atenção quem comprou responde, mas a gente aprende lendo o artigo 133 do CTN, que pode responder integralmente, ou seja, se o Estado quiser receber, vai ter que apontar suas armas para quem comprou e acabou, não pode cobrar de mais ninguém. Ou pode ser que responda só subsidiariamente. Ou supletivamente. O que é responder sub supletivamente, subsidiariamente? É porque tem que cobrar de alguém antes. Só se esse alguém não pagar, só se o credor não conseguir receber desse alguém. É que ele passa para o devedor subsidiário ou supletivo. E aí o que, é que acontece? Veja a lógica. Se a empresa que vendeu... Ela continua no mercado. Continua exercendo suas atividades. Continua tendo pulsar econômico. Essa loja. Essa empresa que vendeu. Veja, foi ela que gerou o débito. O mais justo é que ela pague. Não... Quem comprou sua filial. Então, nesse caso, se quem vendeu continua atuando, quem comprou só responde subsidiariamente. Ou seja, só responde se o fisco, ao tentar cobrar de quem vendeu, não tiver resultado. Certo? Aí você diz, Ricardo, você falou que sempre quem compra responde se continuar no mesmo ramo de atividade. Sim, sempre. Mas só que quando quem vende atua, você vai dizer que responde, mas só subsidiariamente, o que na prática significa ter que cobrar primeiro de quem vendeu. Tem o benefício de ordem, ordem primeiro e segundo. Certo? Agora, se quem comprou, é, se quem vendeu, desculpem, encerrar suas atividades, ora, se encerrar suas atividades, se for tentar cobrar lá, você não vai conseguir receber. Então, nesse caso, quem comprou, responde integralmente. Integralmente. Quem vendeu não vai responder mais, então quem comprou vai se virar sozinho. Integralmente vai responder. Certo? E aí é um detalhe: se quem vendeu não encerrou suas atividades, mas aí suspendeu, suspendeu por um período de tempo, deu uma parada e depois voltou, você vai ver o prazo. Se voltar por até seis meses, atenção: voltar por até seis meses é a mesma coisa que não ter nem parado. Se você não parou, o que acontece? Continua respondendo, quem comprou responde só subsidiariamente. Então, quem comprou responde só subsidiariamente se quem vendeu continuou suas atividades ou sus, ai, suspendeu, mas voltou dentro de seis meses. Que é um detalhe. Eu fiz toda a questão de dizer para você que quem comprou só responde se quem vendeu, é, se, desculpa, se continuou na mesma atividade. Quem comprou só responde se continuou na mesma atividade de quem vendeu. Tá? Agora, quem vendeu, que foi o cara que gerou débito, se suspender as atividades e voltar noutra, certo? se ele exercer qualquer outra atividade dentro dos seis meses, ele vai continuar respondendo em qualquer outra atividade. Então, essa ideia de tem que ser na mesma atividade é só para quem adquire. Tá? Aqui a questão é muito clara. Ela fala que modas, é, comprou de roupas, ambas atuam no mesmo ano de atividade certo? A partir de então, Modas passou a explorar a atividade do fundo de comércio adquirido, ou seja, continua na mesma atividade. Então, vai responder. Quatro meses após quatro meses, olha, quatro meses, então está até seis meses, né? Após a alienação de seu fundo de comércio, a empresa Roupa GF, que foi quem vendeu, que não foi extinta, reinicia suas atividades em outro ramo de atuação. Aí, como eu falei para vocês, para quem vendeu se reiniciar, mesmo em outro ramo de atuação, continuará respondendo. É, repito, a exigência de que seja o mesmo ramo é só para quem comprou. Aí nesse caso, quem vendeu continua respondendo e quem comprou responde, responde, mas só que isso é de maneira subsidiária, ou seja, supletivamente. Beleza? Pode aparecer uma ou outra palavra na prova. Em relação aos débitos tributários anteriores à alienação, débitos que já existiam né, do Fundo de Comércio, assinala a afirmativa correta. Aí vem as alternativas. Modas ABC, que é quem compra, responde integralmente. Não, responde integralmente, não, responde só subsidiariamente. Item B, modas ABC responde subsidiariamente com roupas DF pelas dívidas tributárias pretéritas. Essa última. Verdadeiro foi o que nós acabamos de explicar. Está dizendo que roupas responde integralmente por suas dívidas tributárias pretéritas. a gente não vai ficar aqui lendo diversas. É, é, alternativas não. A resposta aqui é que é uma, respo uma, uma responsabilidade subsidiária. Né? Roupas não responde integralmente, que tem alguém respondendo subsidiariamente com esta empresa. Ok? Muito bem. Vamos para a questão subsequente, questão de número 3. Que diz o seguinte: Com relação à responsabilidade tributária, analise as afirmativas listadas a seguir e assinale V para verdadeira, F para, para falsa. Né? Primeiro item. No caso de hasta pública de bem imóvel, os créditos tributários relativos a impostos cujo fato gerador seja a propriedade, o domínio útil ou aposta de bens imóveis se subrogam sob o referido preço, respectivo preço. Olha só. A gente tem que lembrar que hasta pública, antes até se fazia. Falava hasta pública como gênero, que poderia ser praça ou leilão. Hoje a gente pode chamar tudo de leilão mesmo, tá? Mas o que eu quero que a gente lembre é do seguinte: há uma regra no Código Tributário Nacional, artigo 130, que fala basicamente de tributos sobre imóveis, impostos pela posse e propriedade do domínio de de bens imóveis, taxas referentes à prestação de serviços relativos a esses imóveis, contribuição de melhoria, que não precisa nem explic expl explicitar, porque é sempre a imóveis. Esses tributos, quando bem é se subrogam, preste atenção, grifa lá no artigo 130, na pessoa do adquirente. Ou seja, se eu, Ricardo... Compro imóvel que pertencia ao João e não há pagamento de IPTU de anos anteriores, não foi apresentada a prova da quitação. Eu simplesmente compro, adquiro e transferido para o meu nome. Eu passo a ser devedor. Ou seja, quando você diz, os créditos se subrogam na pessoa dos adquirente, é porque a pessoa que adquiriu passa a ser devedora. O crédito se subrogou naquela pessoa. Subrogação é pessoal. Tá? Agora quando a gente vai para o parágrafo único desse mesmo artigo, então o parágrafo único, como é um artigo que trata só de tributos sobre imóveis, ele também está tratando sobre imóveis diz que no caso de subrogação em asta pública que é o que é citado nessa questão ou nesse item pelo menos a subrogação ocorrerá sobre o preço preste atenção se eu tivesse comprado normalmente sem ser asta pública, a subrogação seria na minha pessoa, então a subrogação pessoal eu passo a ser o devedor já no caso de eu adquirir em hasta pública, a surrogação é sobre o preço, ou seja, eu não passo a ser o devedor. O valor do tributo a ser cobrado certo, vai ser retirado do preço. Não é mais uma surrogação subjetiva, pessoal, é uma subrogação objetiva, real, real que vende réis, coisa. É sobre o preço, tem que tirar o valor daquele. O valor devido daquele preço pago. Então, se eu arrematei o um imóvel por 300 mil reais e havia pendência de IPTU de R$ 30 mil, os 30 mil serão tirados desses 300 mil reais. Então, essa é exceção à regra de que quem compra passa a ser devedor. Temos duas exceções, né? Quando é apresentada a prova da quitação dos tributos, que está no CAPT, essa exceção, CAPT do artigo 130, ou quando ocorrer a arrematação em asta pública. Observação. Não foi cobrado aqui, mas de vez em quando cobram, porque é uma questão jurisprudencial, certo? A jurisprudência diz que se no edital, não faz o edital né, para leiloar o bem, se no edital constar cláusula expressa dizendo que o valor do tributo pendente é de 30 mil reais, né, dizendo qual é o valor do tributo, e que o adquirente vai ter que pagar esse tributo, então se aplica a regra do edital. Quem comprou vai ter que pagar mesmo. Mas na ausência dessa cláusula, a consequência é que quem comprou em Asta Pública estará livre, porque o valor do tributo devido se subrogará no preço. Então, aqui o item primeiro fala: no caso de Asta Pública de Bem Imóvel, os créditos tributários relativos a impostos, cujo gerador seja a propriedade, o domínio útil ou aposto de bens imóveis, se subrogam sob o respectivo preço. A asta pública. Preço, tá? Se a questão não falasse em extra pública, falasse em mera aquisição, a subrogação seria na pessoa do adquirente. Ele ficaria pessoalmente responsável. Então, o item primeiro aqui, ele é verdadeiro nos termos do CTN, artigo 130, parágrafo único. Beleza? Segundo item. Os administradores de bens de terceiros respondem subsidiariamente pelos tributos devidos pelos administrados nos fatos em que tiverem intervindo. Olha, para responder isso, você precisa também novamente, melhor dizendo, visitar o Código Tributário Nacional no seu artigo 134, aquele que eu disse para vocês que lista várias pessoas que podem responder por débitos de terceiros, tá? Nesse CTN Artigo 134, aparece um item, que, que é o item 3, que fala administradores de bens de terceiros por tributos devidos por estes. Então aqui o item parece verdadeiro. Aí tem nos faturadores que tiveram intervindo. Também parece verdadeiro, porque lá se coloca nos as que intervieram, as omissões de quem forem responsáveis. Só que lá se diz que essa responsabilidade ela é solidária. Respondem solidariamente. E aqui está dito que respondem subsidiariamente. Então, como está dito lá solidariamente, você não vai aceitar como verdadeira alternativa fala em responsabilidade subsidiária. Então, o item é falso. Quando a gente fala a responsabilidade de alguém é integral, o cara respondeu sozinho. Integral falou pessoal. Quando fala que é solidária ou subsidiária, é porque alguém responde em primeiro lugar. Você só vai ter que responder se aquela pessoa que teria que pagar em primeiro lugar não o fez. Certo? Quando se diz que a responsabilidade é solidária, é porque não tem benefício de ordem, não tem ordem primeiro ou segundo. O credor pode cobrar de qualquer um dos devedores o valor integral da dívida. A responsabilidade no artigo 134 é apontada como solidária. É assim que você vai considerar para efeito de prova, apesar de que praticamente toda a doutrina aponta que há um equívoco na redação do dispositivo. Porque, se as pessoas que estão ali listadas só vão responder, como diz o próprio artigo 134, na impossibilidade da exigência do cumprimento da obrigação tributária principal pelo contribuinte, é porque teria que cobrar primeiro do contribuinte. Se ele não pagar, é que você vai para o responsável. Então, a responsabilidade seria, só, seria subsidiária mesmo. Só que em prova não tem conversa. A resposta é aquela que está diretamente no código. Então, aqueles casos, o artigo 134, trata em prova com responsabilidade solidária. Se colocar aqui como subsidiária, não raciocine muito não, senão você vai acabar errando. Você tem que aqui responder exatamente como está no código. Então o item 2 é falso por ter colocado aqui a responsabilidade como subsidiária. Terceiro item. No caso de transformação societária como fusão, a pessoa jurídica resultante dessa operação. Societária será responsável pelos tributos devidos até a data do ato pelas pessoas jurídicas fusionadas. Bem, aí você tem que ir lá, ir lá para o artigo 132 do CTN. Deixa eu só apagar aqui para arranjar um espaço. Continuar usando esse espacinho aqui de baixo para nos ajudar. Nesse CTN, artigo 132, se fala das operações de fusão, incorporação e transformação. Fusão é como Antártica e Brahma criaram a empresa C, a Ambev incorporação seria se antártica tivesse comprado a Brama e ficado uma antártica maior, não é? A ah, uma fusão das duas e transformação seria uma antártica limitada abrindo capital por exemplo transformando uma antártica SA, certo? Aí o que é que acontece? O fisco não vai perder dinheiro, né? Quem resultar da operação, quem resulta da operação, é quem está aqui na outra ponta da seta, quem sobrar vai pagar os tributos, vai ser responsável pelos tributos de quem sumiu. Então, se Antártica e Brahma deixassem de existir para existir a Ambev, a Ambev é responsável pelos tributos de pela Antártica e pela Brahma. Se a Antártica adquirisse a Brahma, a Antártica passaria a ser responsável pelos tributos da Brahma que subiram. Antártica Limitada transformou a Antártica SA, claro que a SA teria que pagar os tributos da Limitada. A questão aqui fala da operação de fusão, que é a primeira operação aqui. A mais B criando C. Então, a pessoa jurídica resultante dessa operação societária, que nesse caso é a empresa C. Será responsável pelos tributos de aviso até dado data doado pelas pessoas jurídicas funcionadas Antártica e Brahma. É exatamente o que diz o artigo 132 do CTN no seu caput, e, portanto, o item é verdadeiro. Verdadeiro, falso, verdadeira. A alternativa corresponde ao gabarito. A alternativa B, marquem-na. Beleza. E aí, pessoal, todo mundo aí, ainda presente, que eu estou vendo aqui a. a, a as últimas mensagens foram as primeiras, os boas-noites aqui, beleza? Então, estou aqui de olho, tá? Qualquer coisa falando aqui no, no, no fórum, que eu estou de olho aqui com o celular nas mãos, beleza? Vamos para a questão subsequente, questão de número 4, que diz o seguinte: após esgotado o prazo pra, para pagamento de um determinado tributo, o contribuinte José da Silva, mesmo assim, resolveu quitá-lo. Acerca do Instituto da Denúncia Espontânea, à luz do Código Nacional analisa as afirmativas a seguir e assinala F verdadeira, ou V para verdadeiro e F para falsa. Beleza? Colocou a luz do CTN. Eu vou aqui explicar também umas coisas que podem ser cobradas além do CTN, né? que é a interpretação dada pelo Superior Tribunal de Justiça a respeito da matéria que também é muito cobrada em prova. Olha, denúncia espontânea é a saída honrosa para aquele contribuinte que, por exemplo, eu, eu, tem muita gente que sabe que eu fui auditor da Receita Federal, que trabalhei com, trabalhei com malha de imposto de renda, às vezes o cara faz uma besteira grande na declaração de imposto de renda, depois fica achando que caiu na malha, tem até hoje como você descobrir se tem algum que caiu na malha é, e ainda resolver é, antes da Receita ele fiscalizar, isso é denúncia espontânea, mas às vezes o cara nem sabe se a Receita pegou exatamente aquele ponto em que ele fez uma fraude, e aí fica meio desesperado, e eu digo, amigo, confesse espontaneamente o ilícito que você cometeu, aceitou Jesus, não né? aceita Jesus, confesse espontaneamente o ilícito e pague o tributo que tenha que pagar. Com juros, com correção, se for o caso de juros e correção estão na mesma taxa, que é a taxa Selic, mas você se livra de uma multa que pode ser uma multa muito pesada. Então, quando se fala denúncia espontânea de infração. Tem um quê de delação premiada, né? Você confessa com medo de ilícito e tem um benefício. Só que o benefício aqui é maior do que da delação premiada. Você não vai apenas ter uma redução, você vai ter simplesmente a exclusão de sua responsabilidade, porque o artigo 138 do CT diz que a responsabilidade é excluída pela denúncia espontânea da infração. Eu sei que a terminologia é estranha, né? Porque ninguém denuncia a si mesmo. O ideal seria chamar de confissão espontânea, Certo, mas com a terminologia denúncia espontânea que consta do código é a que vai valer aqui. Então, você confessou espontaneamente, você se livra de multa. Você não se livra de juros e correção. Atenção, obviamente, eu digo isso para os meus amigos. Olha, confesse logo, porque se você receber uma cartinha da Receita Federal para apresentar a certidão de nascimento daquelas crianças que você colocou na sua declaração e não são suas. E que você acha que são suas, né? Que eu sempre lembro que tem gente que coloca na declaração achando que são suas, né? Mas você colocou declaração, na declaração essas crianças, você recebeu notificação para apresentar certidão de do nascimento, a casa caiu. Se você chegar lá dizendo: Olha, eu quero confessar espontaneamente que essas crianças não são meus filhos, perceba que não há nada de espontâneo nisso. Você. Está confessando porque sabe que vai ser descoberto. É nesse sentido que o parágrafo único desse mesmo artigo 138 diz que a denúncia que, a, a, que não é considerada espontânea, a denúncia formulada após o início de qualquer procedimento, né, como está dito aqui na alternativa A, olha, apresentada após o início de qualquer procedimento administrativo ou medida de fiscalização relacionados com a infração. Foi notificado para apresentar a sede do nascimento, já está sob fiscalização, não tem mais benefício de espontaneidade. Então tem que ser antes, né? Antes de qualquer notificação. É, além disso, não foi cobrado aqui nessa questão, mas a gente está usando para fazer uma revisão geral. É bom que a gente lembre, a denúncia tem que ser acompanhada do pagamento do tributo. Se tem um tributo a pagar, pague. Às vezes, nesse caso que eu citei aqui, né, você tirar aquelas. E aqueles dependentes de mentira da sua declaração não tem nada a pagar sua restituição apenas vai ser diminuída então não tem nada a pagar nesse caso mas se for o caso de haver valor a pagar tem que pagar ah Ricardo não pode pedir parcelamento não pode mas pelo que diz a jurisprudência se você confessar e pedir parcelamento vai pedir parcelamento da multa também não se livra da multa então tem que extinguir o crédito tributário pelo pagamento não apenas suspendê-lo é, com um mero parcelamento. Além disso, o que eu vou falar aqui, muita gente discorda, porque trabalha no Fisco, e nenhum FISCO concorda com o que eu vou dizer. Tanto não concorda que a matéria vai bater no STJ. Né? O STJ diz que quem confessa espontaneamente, certo? Antes de qualquer início de procedimento tendente a lançar o tributo. Fica livre do pagamento de todas as multas. Tanto as moratórias, que muitos chamam de meramente administrativas, quanto as de ofício, que muitos chamam de multa punitiva. Certo? O que é que acontece? Quem paga tributo em atraso paga com a multinha menor, que é por dia de atraso, com limite máximo de 20%, segundo o STJ, que é a multa de mora. Quem é descoberto quando cometeu ilicitude vai pagar uma multa maior, pode chegar a 100%. Então, os fiscos gostam de entender o seguinte: ah, quem faz confissão espontânea se livra de pagar essa multa de 100%, mas a demora tem que pagar. O STJ diz que o código não faz nenhuma diferença. O código diz que a responsabilidade é excluída pela denúncia espontânea da infração, sem dizer que a é responsabilidade por multa de ofício ou de mora, então você se livra de Todas as multas. Além disso, o ponto talvez o mais cobrado, que é porque tem uma súmula e não tem aqui, não foi cobrado nessa questão, súmula 360, é aquela referente ao caso do contribuinte que, na sistemática de lançamento do tributo por homologação, declara que deve um valor corretamente e depois quer fazer a confissão espontânea daquele mesmo valor. Veja, eu falei que a espontânea tem um que de delação premiada, né? Não adianta você chegar para a justiça, para a polícia, para o Ministério Público, querer fazer uma delação premiada de um fato que todo mundo já sabe. Já sabe que você praticou, sabe todos os detalhes. Delação premiada é uma troca. Você vai fornecer informações que o Estado talvez nunca obtivesse e com isso obter um benefício. Aqui também. Se você fez uma declaração para o Fisco Estadual dizendo que deve, entregou uma, uma guia de informação e arrecadação, dizendo que eu devo 50 mil relativamente àquele mês e não pagou. Mais à frente, você vier com confissão espontânea, devo 50 mil, olha, eu confesso que devo 50 mil, o fisco vai levantar aquela placa. Cateu do Domingão, vai levar no fim da Libertadores. Eu já sabia. Não tem confissão espontânea para isso. Isso gera uma certa injustiça. Porque se o cara que calculou que deve 50 mil, o seu colega, o seu concorrente, esse aí é só negador. Ele não declarou que deve 50 mil, ele calculou isso. Vou dizer nada para fisco, não. Vou dizer que não vende nada esse mês. Não tenho nada para pagar. Esse, esse sujeito. Se mais à frente ele quer fazer não espontânea, o Fisco vai receber. Porque a informação para o é nova. Vejam só, dois descobrindo deve 50 mil, um é certinho. Diz assim: eu vou ficar inadimplente, mas eu não sou sonegador. Vou simplesmente declarar: devo, não nego, pago quanto puder. O outro, não, sonegou. Os dois devem 50 mil, mas um, um disse não devo nada. Mais à frente, os dois resolvem aceitar Jesus e voltar para a Seara da Legalidade. Só quem terá o benefício de pagar sem multa eu sou negador, porque quanto ao outro, aplica-se a súmula 360. Né? benefícios da denúncia espontânea não se, se aplica para os tributos sujeitos a lançamento por homologação regularmente declarados, mas pagos a destempo. Quem declarou regularmente não tem mais nenhuma informação para trocar com o FISC. Então também tem atenção para esse aspecto. Mas voltando para cá, a questão é mais fácil, é só de acordo com o CTN. A, o item primeiro diz que não se considera essa denúncia espontânea quando já foi apresentada qualquer é, quando ela foi apresentada após o início do procedimento de fiscalização, está no parágrafo único do 138. A dano espontânea exclui a aplicação de multa, verdadeiro. Lembrar que tanto as de ofício quanto as de moratória. E a denúncia espontâneo exclui a incidente de juros de mora. Juros, não. Os direitos só se livram da responsabilidade por infração. Responsabilidade por infração é basicamente livrar de multa, tanto de ofício quanto de mora. Mas livrar de juros não se livra. Então o item aqui é falso, de forma que. Verdadeiro, verdadeiro, falso é o nosso gabarito. Alternativa P marquena. Muito bem, vamos adiante para a questão subsequente: a questão de número 5. Vamos lá. É, vestuário limitada, atuante no comércio varejista de roupas sonegou o Imposto Estadual sobre Circulação de Mercadorias e ICMS, omitindo dolosamente do Fisco Estadual suas operações comerciais com o fim de evitar o pagamento do tributo devido. Então, praticou crimes que são previstos na Lei 8.137, que é a crime, dos crimes contra a ordem tributária, que eram antigamente chamados de sonegação fiscal. Hoje é melhor chamar pelo nome que a lei dá. Né? Diante desse cenário, o Fisco Estadual a fim de poder cobrar administrativamente tais valores terá que necessariamente realizar lançamento por declaração, de ofício, por aí vai veja só, a gente aprende que existem três modalidades de lançamento lançamento de ofício, que é aquele que o fisco utiliza para os dados que ele já possui para fazer o lançamento, ou que ele possui ou que ele obtém mediante processo de fiscalização né? mas o pessoal lembra dos casos que o fisco já possui os dados, como por exemplo IPVA o estado tem dados sobre seu veículo você não precisa fazer uma declaração de IPVA todo ano você não calcula o valor do seu IPVA, o estado calcula e notifica para pagar. Lançamento de ofício. Certo? IPTU funciona da mesma forma. Lançamento por declaração. Você declara para o poder público a informação que ele utiliza para lançar, ou você um terceiro declara. Certo? O grande exemplo hoje em dia na maioria dos municípios é o ITBI, em que o particular declara para o fisco que comprou um imóvel, traz documentos lá e o fisco calcula o tributo devido. O, desculpa, o ITBI, tá? E o lançamento por homologação, que é o mais importante do Brasil hoje. Os tributos que incidem sobre uma atividade financeira, uma atividade econômica, como tributos sobre renda, faturamento, comercialização, prestação de serviço, tudo é lançado por homologação. O próprio sujeito passivo calcula o tributo devido e antecipa o pagamento, sem previsão da autoridade administrativa. Aí temos ICMS, imposto de pessoa jurídica, COFINS, PIS, ISS, por aí vai. Bem, aqui um ponto crucial, todos os exemplos que eu acabei de citar, IPVA de ofício, ITBI, via de regra, que tem que olhar a legislação municipal, mas via de regra, por declaração, ICMS, imposto de renda, ISS, por homologação, todos, todos esses exemplos se referem a como um tributo é originariamente lançado porque todo eu disse todo e qualquer tributo pode vir a ser lançado de ofício. Porque existem os tributos que são lançados de cara de ofício, originariamente de ofício, como IPTU e IPVA, e existem os tributos que são lançados nas outras modalidades, mas o fisco vai ter o lançamento de ofício para corrigir erros cometidos Erros, omissões, fraudes, tudo é corrigido de ofício. Então aqui, no caso citado, na questão, certo? um comerciante, ele é, omitiu dolosamente do fisco operações comerciais. Veja, ICMS é um exemplo clássico de tributo que é lançado é, de ofício, desculpa, lançado por homologação. Certo? Exemplo clássico de lançado por homologação. Agora, se o contribuinte nada declara, o que é que o fis vai fazer? Lançamento de ofício, tá? Lançamento de ofício. Atenção para o seguinte. É só só para responder aqui, não deixar passar o Ricardo Bezerra, diz professor qual é o artigo da responsabilidade da tributária da questão número 2. Só voltar aqui a questão número 2. É, fundo de Comércio Adquirido, bem, artigo 133. O artigo 133 do CTN fala da responsabilidade do adquirente do Fundo de Comércio, do estabelecimento comercial e por aí vai. Aí ele vai dizer que vai responder integralmente se o alienante continuar na sua atividade, né, ou voltar a exercer dentro de seis meses qualquer uma ou outra, e subsidiariamente quando o alienante encerrar suas atividades. Cuidado, já que você falou nisso, meu colega Ricardo, meu grande xará bezerra. É, cuidado, porque existem exceções a essas regras, tá? Exceções basicamente nos processos de falência e de recuperação judicial. Porque a ideia é facilitar. Você seria maluco diante dessa regra? Quem comprou vai responder? Você seria maluco, maluco de comprar um filial de uma empresa que quebrou? Aí se ela não conseguir pagar, quem vai pagar é você. Ou de uma empresa que está em recuperação judicial uma antiga concordata, não. Então, para facilitar que essas compras aconteçam, o parágrafo deste dispositivo, o parágrafo primeiro, disse que a regra não se aplica, a regra de quem comprar responde quando se comprar uma unidade é, produtiva isolada no processo de recuperação judicial ou fizer a compra no processo de falência. Tá? Essa exceção é à regra de que quem compra responde. E só para completar, porque eu fico me coçando para dizer tudo a respeito desse item. Lembrem que quando eu digo comprou na falência ou na recuperação judicial não responde, isso pode abrir um espaço para fraude, né? A empresa está devendo para caramba e diz: ah, vou entrar no processo de falência, vou forçar a falência para que meus filhos comprem as filiais. Eu compro a filial porque quem quebrou foi a empresa, não fui eu. Um teste de ferro compra a filial. Aí colocaram um parágrafo trazendo a exceção da exceção. A exceção da exceção é simples, né? volta para a regra. Regra, quem comprou responde. Exceção, comprou em reparação judicial, falência não responde. Exceção da exceção. Mesmo sem falência, mesmo sem reparação judicial. Se quem comprou for uma pessoa próxima de quem vendeu, vai responder, para evitar tá fraude. Claro que o CT não fala próxima, vai dizer quem são as pessoas próximas, parente até o terceiro grau e por aí vai, beleza? Mas dê uma olhada no dispositivo, beleza? Mas nós estamos aqui na questão de número 5, tá? Aí eu falei para vocês que. Todo e qualquer tributo pode ser lançado de ofício e o caso aqui narrado na questão é claramente um caso de um tributo normalmente sujeito a lançamento por homologação Icms mas em que aconteceu algo né o contribuinte fraudou cometeu inclusive crime contra a ordem tributária certo com o fim de evitar o pagamento do tributo e, diante desse cenário fiscal a fim de poder cobrar administrativamente traz valores ah, administrativamente o que, é que ele vai fazer realizar um lançamento de ofício Vejam, é, não há como o fisco fazer um lançamento por declaração. Na realidade, a declaração o contribuinte ou o responsável, o sujeito passivo, declara dados, é um terceiro declara dados que o poder público vai utilizar para lançar o tributo, certo? Não há como ele fazer um lançamento por homologação, porque esse lançamento por declaração por homologação tem conta, tem conta com a participação do particular, o sujeito passivo. Nesse caso, Particular, o chefe passivo, deu de ombros para o poder público. Ele simplesmente olha, começou a vender e não pagou nada. Então o poder público vai ter que fazer um lançamento de ofício. Aproveitando que a gente está passando por um caso em que se configurou crime contra a ordem tributária, lembrar que, como isso é crime, a responsabilidade, a atuação da Fazenda Pública vai acabar. Na lavratura do alto de infração, cobrando tributo. Se o sujeito não pagar, vai inscrever em dívida ativa, vai. Ajuízação da execução fiscal, isso quem faz é a Procuradoria-Geral do Estado. que Em Minas Gerais é a AGE, né? Advocacia Geral do Estado. Agora, e a cadeia? Não é crime? O cara vai ter que pegar aqui por cima vai ter que pegar uma cadeiazinha, né? Então, nesse caso, deve ser feita também uma representação fiscal para fins penais. Ela é chamada de fiscal por quê? Porque quem vai fazer é a autoridade fiscal, representação oriunda da autoridade fiscal. E é para fins penais porque o objetivo dessa representação é que o sujeito seja punido na, na justiça criminal, certo? Então, sai a representação fiscal para fins penais. Você tem que conhecer o que sobre essa representação? Tem que saber duas coisas basicamente para a prova. Primeiro, ela não é sigilosa. Você sabe que quem trabalha na administração tributária tem que manter sigilo com relação às informações que obtém referentes a negócios, atividade de terceiro. Né? Agora, o próprio artigo 198 que traz essa regra, traz as exceções. Que tipo em que casos você pode não estar sujeito ao sigilo, você pode divulgar essa informação. Tem alguns tipos hoje de ferramenta de exceção, que a informação pode ser repassada para outro órgão, mas aqui, essencialmente, quero que vocês olhem para o parágrafo 3º do artigo 198. O artigo 198 é que impõe o sigilo, e o 198, no parágrafo 3 diz que não é vedada, não é proibida, ou seja, é permitida a divulgação de informações relativas a, primeiro item, representações fiscais para fins penais. Então, o auditor faz a representação e aquela informação fica na internet, dizendo que foi feita a representação para é, apuração de crime contra a ordem tributária praticado por, provavelmente por tais pessoas responsabilizadas. Não queira exigir quanto contra crime, tá? Essa é a primeira informação que você tem que saber. E a segunda informação, tem até súmula vinculante da matéria, súmula vinculante 24, é que atualmente... Essa representação fiscal para fins penais só pode sair, só pode ser formulada, encaminhada para o Ministério Público, né? Você, na Secretaria da Fazenda de Minas, vai mandar para o Ministério Público do Estado. Porque é o promotor de justiça que vai ter o poder de propor a denúncia na justiça criminal para que o sujeito seja responsabilizado criminalmente. Ela só pode sair da Secretaria da Fazenda para o Ministério Público do Estado quando o crédito tributário estiver definitivamente constituído não se tipifica crime contra a ordem tributária previsto na lei 8137, né? Antes da constituição definitiva do crédito. Por que isso? E o que é a constituição definitiva do crédito? Veja, a resposta aqui a essa questão, a gente já sabe. Vai se fazer um lançamento de ofício. Só que quando se faz lançamento de ofício, o sujeito pode impugnar. Pode discordar daquele lançamento de ofício e impugnar. Aí o que é que acontecia antigamente? Muito antigamente, King Kong ainda um um né? No meu tempo de auditor. Mas no meu tempo já tinha mudado isso também. É, o saía a representação para fins penais, o promotor de justiça promu, promovia a ação criminal. Às vezes o processo de ação criminal andava rápido, o cara já estava na cadeia, aí o órgão julgador da fazenda acatava a impugnação e anulava o lançamento, dizendo que o tributo não era devido. Veja, só negação não existe quando não tem crédito tributário devido. Não existe negação do nada. Claro que o cara era posto em liberdade, mas ninguém tirava a cana que o cara pegou indevidamente. Por isso que colocaram: só manda quando o crédito botar estiver definitivamente constituído. Quando exaurida a instância administrativa. Ou seja, se o sujeito impugnou, recorreu, tem que terminar o processo administrativo. Certo? Não caber mais qualquer recurso. Os recursos eventualmente interpostos têm que ter sido analisados. Não caber nenhum recurso para que saia a representação fiscal para fins penais. Mas aqui a gente abordou vários outros aspectos que podem ser cobrados de vocês. Mas o mais importante: o fisco faz um lançamento de ofício. Certo? Aí depois de entender: uma notificação prévia do lançamento para comparecimento do seu passivo perante a autoridade fiscal estadual. Ninguém faz isso. Auditor. No máximo, notifica do início do procedimento fiscal. Isso é fundamental. né Lavrar o termo de registração fiscal para o sujeito não ficar com a possibilidade de espontaneidade. Lembra disso? Tivemos uma questão sobre isso hoje. A gente disse: se o cara confessar espontaneamente que cometeu determinada ilícito tributário e pagaram o tributo, ele não tem que pagar multa. Às vezes ele se livra de 100% da multa, que é igual ao valor do crédito. né Então se livra de metade do débito que confessou espontaneamente. Então se o FIS descobriu isso rapidamente, ainda ah, vou ter que lançar mais rapidamente, notifica o sujeito para prestar um esclarecimento trazer documentos, que quando você faz isso você afasta a espontaneidade, não cabe mais ele ser considerado espontâneo agora se o fiz tem informações para rapidamente calcular e já fazer o lançamento pode fazer o lançamento diretamente, não tem que fazer notificação prévia, para cobrar definitivamente tem que fazer lançamento de ofício tá depois, item E, uma notificação prévia de lançamento à autoridade policial acerca dos indícios de crime de sonegação fiscal. Nada disso é necessário. Aliás, para que represente para fins penais, que é para o Ministério Público, não é para a autoridade policial, tem que o lançamento já ter sido feito. Então o fisco tem que correr para fazer a parte dele. A parte dele que é cobrar o tributo. Lançar o tributo, porventura, devido. É essa a lógica que tem que ser necessariamente seguida. Vamos para a questão subsequente, questão número 6. Que diz o seguinte: com relação ao lançamento tributário, é assinale verdade afirmativa verdadeira e F para A falsa. Primeira afirmativa. Compete privativamente à autoridade administrativa constituir pelo lançamento a obrigação tributária. É falsíssimo, né? Se houver grau de falsidade aqui, a gente tem que lembrar que na linha do tempo do direito tributário. Acontece o faturador, nasce a obrigação tributária. Por exemplo, a cada 1 de janeiro acontece o faturador do IPTU e do IPVA, nasce a obrigação. Então, é essa a linha de causa e efeito. Faturador faz com que nasça a obrigação. Só que para o sujeito pagar, o Fisco Estadual vai ter que promover o lançamento, calcular o tributo devido, identificar o devedor e notificá-lo para pagar para constituir o crédito tributário. Então, fato gerador, nasce a obrigação. Com o lançamento, nasce crédito. Aqui está dizendo que a autoridade constitui pelo lançamento a obrigação. Não. Pelo lançamento, ele constitui o crédito tributário, como diz o Código Tributário Nacional, no seu artigo 142, compete privativamente a autoridade administrativa constituir o crédito tributário pelo lançamento. Então, item primeiro, ele é falso, porque falou aqui. Obrigação. Se aqui tivesse escrito crédito tributário, estaria em perfeita consonância com o artigo 142. Segundo item: uma nova lei que tem estabelecido novos procedimentos fiscalizatórios para apuração do tributo é plenamente aplicável ao faturador já ocorrido, porém com crédito ainda não lançado. Perfeito. Se você for visitar o CTN no seu artigo 144. Você vai ver que lá se diz que se aplica ao lançamento a legislação que está em vigor na data do fato gerador, mesmo que posteriormente revogada ou modificada. Vamos por etapas até chegar no que está dito aqui. Então, significa o que? Se hoje, em 2022, a Secretaria da Fazenda do Estado de Minas Gerais faz uma auditoria sobre uma empresa que vendeu mercadorias em 2018, há quatro anos, e percebe que ela deixou de pagar tributo. Supõe, quando ela percebeu isso agora, a legislação atual já mudou. A alíquota do tributo supõe que a época era 18, hoje é 19%. As multas, não fala nem de multa, fala só do tributo mesmo. A alíquota do tributo mudou. Houve uma mudança na definição do, da base de cálculo. Uma discussão sobre o gerador, Mudou toda a legislação do tributo. Então você vai lançar hoje. A legislação de hoje é outra. A legislação que estava em vigor na data do fatirador tinha sido revogada. Qual a legislação que você usa para lançar? A da data do fato tirador. Porque na data do fato é que o espermatozoide encontra o óvulo, que nasce a obrigação tributária, tudo se refere àquela data. Então, vou por isso que o artigo 144 do CTN diz que aplica-se ao lançamento a legislação vigente na data da ocorrência do fato tirador, mesmo que essa legislação tenha sido posteriormente revogada ou modificada. Ponto. Agora, isso é contra a legislação do tributo, a legislação que fala em fato tirador, em base de cálculo, em alíquota, em contribuinte. Só que quando você vai lançar, você não usa apenas essa legislação sobre o tributo. Você também precisa usar a legislação que diz como você lança. <coughs> Perdão. Qual o procedimento para você lançar? Quais são seus poderes para você lançar? Isso, se você vai lançar hoje, você vai usar a legislação que está em vigor hoje. A legislação que diz como lançar, eu vou usar a legislação atual, não vou usar a legislação da época. Por isso que no mesmo artigo 144, em que consta que você aplica no lançamento a legislação da data do fato gerador, mesmo que posteriormente revogada ou modificada, consta também um parágrafo dizendo que aplica o lançamento à legislação posterior à nova legislação. Desde que ela fale de três assuntos: ou fale sobre procedimento de fiscalização, ou critério de apuração do tributo, ou tenha instituído novos poderes de investigação para a autoridade administrativa. Ou ter otorgado ao crédito maiores garantias ou privilégios, exceto se nesse último caso esse garantiu ou privilégio for atribuir a responsabilidade tributária terceiro. Eu gosto de analisar cada um desses aspectos. Mas, como a gente está aqui no curso de questões e que o tempo é reduzido, eu tenho essa uma hora para falar com vocês, eu quero só que você perceba que o item aqui fala de nova lei que tem estabelecido novos procedimentos fiscalizatórios a legislação sobre como lançar legislação procedimental essa legislação se vai usar a nova legislação porque o parágrafo primeiro CTN artigo 144 esse é o que diz que o lançamento de repórter é data da ocorrência do fato gerador e rege pela lei então vigente mas no parágrafo primeiro se diz que você aplica o lançamento a legislação que posteriormente ocorre ocorrência do fato gerador começa aqui uma nova lei como é o caso tem instituído novos critérios de apuração ou processo de fiscalização. Como aqui falou, novos procedimentos fiscalizatórios, é o caso. Aplica a lei nova. Então, ela é plenamente aplicável ao faturador já ocorrido, porém, concreto ainda não lançada. Exatamente. Você vai lançar usando a nova lei. Então, o item aqui é verdadeiro nos termos desse artigo 144, parágrafo 1. O terceiro item: quando, quando o valor tributário estiver expresso em moeda estrangeira, salvo disposição legal distinta. Distinta, né? no lançamento, será feita a conversão para a moeda nacional ao câmbio do dia da ocorrência do fato gerador. Perfeito! É o que diz o artigo 143 do CTN, verdadeiro. Como eu falei para vocês, na data do fato gerador, que acontece o surgimento da obrigação tributária, é que o espermatozoide encontra o óvulo. Você vai sempre se referir a esta data. Então, se você estiver tratando de importação, que é o caso aqui, de importações, você comprou a mercadoria por 100 mil dólares. Só que você escondeu essa mercadoria, conseguiu passar sem a alfândega ver. Deus sabe como. Se, a alfândega descobriu, se o fisco descobriu depois disso, você já vendeu a mercadoria, já deu fim. Você vai ter um monte de punição, inclusive questão criminal, mas vão ter que lançar o tributo. Hoje o dólar está diferente daquela época em que você fez a importação. Vai usar o dólar de hoje ou daquela época? O daquela época. É o da data do faturador. Para usar a atual, só a sobre procedimento, sobre poderes, como a gente citou anteriormente. Mas taxa de câmbio, como diz o artigo 143, é da data do fato gerador, de, de forma que esse item aqui também é verdadeiro. Então, falso, verdadeiro, verdadeiro. alternativa que diz isso é alternativa B. Marquem-na. Por fim, questão de número 7, é, diz o seguinte, uma vez regularmente notificado o sujeito passivo, o lançamento só pode ser alterado em virtude de. Questão muito mal feita. Porque <laughs> existem três casos de alteração. Quando fala só pode ser alterado em virtude de. não bem entender o você colocou, só. A resposta não pode ser um dos casos. Porque se você olhar para o CTN, artigo 145, se fala que o lançamento já notificado, veja só. Quando você olha para o artigo 142, lá se diz o que é, que é lançamento. Um procedimento tendente a verificar a ocorrência do do tributo, blá, blá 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 blá. Aí aparece lá. Como é que funciona? IPTU, 1 de janeiro, faturador aconteceu. O município tem que detectar que o fato aconteceu. Vamos falar desse blá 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 tudo o aconteceu sim, o município sabe que tem um imóvel ali na sua área urbana, então aconteceu o do tributo tem obrigação tributária relativa à IPTU eu tenho que identificar quem é o sujeito passivo como é que eu faço? descobrindo quem é o proprietário do imóvel, normalmente eu estou no meu banco de dados tenho que calcular o tributo devido eu tenho que olhar qual é o valor daquele imóvel para aplicar a alíquota correta, então eu olho lá qual é o padrão de acabamento, a localização, a área depois aplica a alíquota e calculo o tributo devido isso é lançar só que o lançamento só gera efeito quando eu notificar... Ou seja... Quando eu mandar para a casa do contribuinte... Aquela cartinha dizendo... Você tem até tal data para pagar dois mil reais de IPTU... Isso é o lançamento... Só gera efeito depois de notificado... E quando se faz a notificação... Gera-se uma... Preste atenção na expressão... Uma estabilidade relativa desse lançamento... Por que estabilidade? Porque a regra é que ele não possa mais ser alterado... E por que, que ela é relativa? Ora... Ela é relativa... Porque existem três casos excepcionais em que ela pode ser alterada. Que o lançamento pode ser alterado. É? Então, não é estabilidade absoluta, é apenas relativa. Então, o artigo 145 do CTN diz que o lançamento, o regulamento notificado do sujeito passivo, só pode ser alterado em virtude de impugnação do sujeito passivo. Recurso de ofício Iniciativa de ofício da autoridade administrativa Eu adoro explicar os três casos, mas a gente não vai analisar aqui Só quero que você perceba a imperfeição Dessa questão, só pode ser alterado De cita três casos A resposta aqui é o único dos casos Que consta na lista Impugnação de direito passivo Então CTN 145 um, só pode ser alterada em virtude de inciso 1 impugnação. Mas, como existem outros dois casos, quais sejam recurso de ofício iniciativa de ofício da autoridade administrativa, eu não vai entender se assim, tentar item errado. Só que a gente tem que deixar o recurso para o outro, né? só pode ser alterada em virtude de você ver que impugnação está na lista, marca isso. Porque decurso do prazo decadencial não tem nada a ver. O que é prazo decadencial é o prazo que o fisco tem para lançar. Se o fisco não lançar no prazo, extinto está o crédito, não pode mais cobrar. Certo? Inclusive é bom que a gente veja que o artigo 149 do CTN diz em que casos o lançamento que já foi notificado, em que caso o lançamento que pode ser alterado, né? pode ser alterado de ofício o lançamento. Ao parágrafo 1 desse artigo 149 diz que não pode iniciar essa revisão depois de extinto o direito da fazenda pública, ou seja, depois de operada a decadência. Se o FIS tinha um prazo para lançar e lançou, ele tem o resto do prazo para se ele quiser alterar. Então, para alterar. Só enquanto não ocorrida a decadência. Então não pode ser de maneira alguma que pode ter alterado em virtude do prazo decadencial passado. Depois do prazo decadencial, amigo, já era. Fiz não pode fazer mais nada. Depois, majoração das alíquotas, fiz não pode. Majoração superveniente da alíquota, aumentou a alíquota depois, não pode aplicar para o passado. Alteração posterior da, legis da legislação tributária quanto à base de cálculo. Responsabilização tributária de uma pessoa imune, nada a ver com nada. Certo? Lançamento só pode ser alterado depois de notificado nas três hipóteses do artigo 145. E por conseguinte, o item corresponde ao gabarito alternativa D, beleza? Olha só, eu tô terminando essa live aqui, mas imediatamente vou tô saindo daqui. Não estou nem saindo daqui, vou só mudar o código para começar a transmitir no outro canal, aqui no Gran para PGE de Minas Gerais. Na né? realidade, Minas Gerais, Advocacia Geral do Estado de Minas Gerais. É um concurso para procurador, mas que tem o um edital também na, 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 já lançado, mas é um concurso também da Fundação Getúlio Vargas. As questões são as mesmas, da mesma banca. Então estão todos convidados. Quem gostou da aula, quem quiser continuar a estudar direito tributário, questões também podem ser cobradas para você. Eu lembro, sempre digo para vocês: né? vocês estudem para concurso público fazendo questões da banca para fazer a sua prova. Preocupe menos com o cargo e mais com a banca. Você vai estudar para Cefaz de, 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 de Minas Gerais? Pegue vários certames feitos pela mesma banca, meio que seja para juiz. É um cargo bem diferente. Mas não vá pegar. Ah, vou pegar que aqui Cefaz Alagoas, que foi da, do Sebras, porque é Cefaz também. Não é melhor você pegar com questões da Fundação Getúlio Vargas. Inclusive, vocês vão ver algumas questões da área fiscal, eu vou resolver. Então, terei uma hora e meia a partir daqui a pouquinho, em dois minutinhos, eu estou entrando lá. Então, obrigado a todos. que não vai para lá comigo agora, obrigado pela presença, certo? Obrigado por me acompanhar durante esse, todo esse tempo. Certo? E quem quiser continuar estudando direito tributário com outras questões também da Fundação Getúlio Vargas, porque coincidentemente é o que nós vamos estudar agora lá para a AGE.